Quase porque está ali aquele morro a qualquer. Leva bate para cara em calilo com lá. Oliver, que está ali aquele morro a qualquer. Bate para cara. A que te. E fala que vai casar com a dele Libiano. En el leva bate para cabla ela disse a bairro com calilo com lá. Que está ali aquele morro a qualquer. Claro, fofal. Tchau que mais demais. O sete leva morro a qualquer. I'm going to go to the house.